Agora a gente vai falar sobre educação. É, rapaz, ali perto, ó, tem uma escola. Eu vou mostrar para vocês aqui a situação que tá essa escola abandonada. E olha só, Leandro, continuando aqui, ó, no centro do Julião, outra denúncia dos moradores aqui, ó, que fizeram para nossa equipe de reportagem é sobre a questão dessa escola, ó, Centro de Ensino Marechal Castelo Branco. O que é que os moradores aqui reclamam em relação a essa escola? Que essa escola está abandonada aí, ó, desde a gestão passada, continua abandonada e ela poderia ter outro uso, outra serventia, como por exemplo uma UBS, né? Unidade Básica de Saúde aqui para a comunidade aqui, ó, que tanto precisa de atendimento médico, mas tem que ir para Pedreiras, né? Tem que ir para a cidade, mas com a estrada ruim dessa aqui, à distância, uma UBS, ela seria de grande ajuda aqui para os moradores aqui do Centro do Julião. Vou mostrar mais alguns detalhes para vocês, como vocês estão vendo aí nas imagens, como é que está a questão do prédio, como é que está abandonado aqui, ó. O tamanho também desse prédio poderia servir aqui para a comunidade aqui, para poder ajudar toda essa Olha aqui população. essa escola, ó, que era para estar levando educação para as crianças, está aqui, abandonada, ó, cheia de cocô de animais, né? Dejetos aqui de animais, ó. Uma sala aqui que era para estar trancada, está aberta, ó. E eu vou mostrar para vocês aqui a situação dessa escola aqui, que está abandonada no centro do Julião. Pode ver que na época deveria ser uma escola bem bonita aqui, ó, com vários desenhos, né? Bem lúdico, quadro branco, cadeiras, mesas, e hoje se encontra aqui abandonado, jogado aqui as traças, as teias de aranha, com cocô de animais. Ou seja, o lugar que poderia estar levando educação, ou mesmo sendo reformado para levar saúde para as pessoas aqui do Centro Julião, se encontra aqui, ó, abandonado.